hoje a Rainha das Noivas separou para você sugestões super em conta pro Dia das Mães. Que mãe não gostaria de ganhar, ó, um roupão desses? E olha que essa cor, gente, se não é lindo. E sabe em quanto? Com um valor promocional que é um verdadeiro presente pro Dia das Mães de R$ 79,90. Vocês escutaram muito bem. R$ 79,90 é um preço promocional e tá valendo muito a pena isso aqui. Qualquer mãe gostaria de ganhar. Como a rainha sabe que qualquer mãe gostaria de ganhar, porque afinal de contas a rainha já está há 70 anos trabalhando com muitas mulheres. Olhem aqui as toquinhas pro cabelo de banho. E elas têm várias cores, tá? Também é um presente super bacana. Este aqui, ó, eu sou suspeita para falar porque eu amo esse cheiro. Eu acho que ele deixa a casa, assim, muito agradável. Ele não é enjoativo, ele é na medida certa. Esse aqui também, R$ 79,90. E é um Trussardi, não é? Trussardi, que é uma marca que todo mundo é apaixonado pela qualidade do produto. A marca tem um extremo bom gosto. Olhem que amor esse conjunto aqui. Toalhinhas de lavabo e toalha de rosto. Que é este conjuntinho aqui, ó, que está junto nessa bandeja aqui. Os produtos da Trussardi. É claro que a rainha tem muito mais. Aqui você encontra tudo em cama, mesa e banho. Também utensílios de cozinha, objetos de decoração. Tudo aquilo que veste a nossa casa e que deixa a nossa casa muito mais aconchegante. E principalmente para todos os bolsos. Presente da sua mãe, ó, é aqui na Rainha, na 24 de outubro, esquina com a Quintino, que é a loja conceito.